Bolsonaro e Moro disputam a mesma base eleitoral? O lavajatismo vai roubar os votos do bolsonarismo? Há uma intersecção entre o lavajatismo e o bolsonarismo. Né? Digamos, na teoria dos conjuntos, teria um ponto escuro em que seria exatamente o ponto entre que eles se encontram. Mas, de saída, eles estão separados. Ocorre o seguinte, aí é muito mais o meu receio, né? Essa história que o bolsonarismo e o lavajatismo são antípodas, ela se esvai, porque se um segundo turno for entre Lula e Bolsonaro, todos os eleitores de Sérgio Moro votam em Bolsonaro. Então, não se iludam, eu espero que eu esteja errado, porque eu sou um profeta que torço contra minhas previsões.